Olá, eu sou Francisco Calassa, professor da Faculdade Senai FATESG. E hoje nós vamos falar sobre mais aplicações de inteligência artificial na indústria. O nosso Momento IA na Indústria. Nos episódios anteriores, eu utilizei códigos e programas que eu mesmo fiz. Está lembrado? A gente usou a linguagem Python. E aí, através desses códigos, eu apresentei para vocês o funcionamento de algumas coisas interessantes com inteligência artificial. Mas aí fica a pergunta, será que você tem que saber programar para poder utilizar inteligência artificial? Será que não dá para comprar alguma coisa que faz inteligência artificial para a gente? Sem ter que programar, somente usar? Será que é possível? Sim, é possível. Diversas empresas como a Amazon, a IBM, Google, a Microsoft, dentre outras, vendem sistemas online para inteligência artificial. Hoje, eu vou mostrar um deles, o IBM Watson, que é um projeto da IBM que visa justamente facilitar para as empresas a adesão à utilização de sistemas com inteligência artificial. Vou mostrar algumas coisas interessantes com o IBM Watson. E aí, com isso, você pode experimentar essas soluções sem ter que, de fato, ter um time totalmente especialista aí na sua indústria, na sua empresa. Vamos lá. A primeira coisa que eu quero mostrar para vocês é uma tecnologia que o IBM Watson traz, que é o text-to-speech, ou seja, texto para voz. Ele converte textos escritos, né, em fala. Vou escrever um texto aqui, né? Muito interessante, vamos lá. Estou aprendendo muito sobre inteligência artificial na indústria com os vídeos do Momento IA na indústria. Não deixe de inscrever-se no canal e compartilhar. Vamos pedir para o computador falar isso para nós. Estou aprendendo muito sobre inteligência artificial na indústria com os vídeos do Momento IA na indústria. Não deixe de inscrever-se no canal e compartilhar. Aí você deve estar pensando aí agora, ah, mas o Google já faz isso. Vamos ver as vantagens que tem quando você utiliza um sistema especialista de texto para voz. Eu vou colocar esse mesmo texto no Google e vamos ver como é que o Google fala para nós. Estou aprendendo muito sobre inteligência artificial na indústria com os vídeos do Momento IA na indústria. Não deixe de inscrever-se no canal e compartilhar. Vocês perceberam a diferença? Isso é o que a gente chama de pitch, que é o ataque da fala, né? A entonação que a gente dá na fala. E também a velocidade. Quando você utiliza um sistema mais especializado para fazer esse tipo de resolver esse tipo de problema, você consegue regular isso. Observe que no caso do text-to-speech do IBM Watson, você pode ajustar o pitch, que é o ataque da voz, vamos colocar um pitch mais alto. Eu posso ajustar um pouco mais a velocidade da fala para não ficar aquela fala mais lenta. Olha só. Estou aprendendo muito sobre inteligência artificial na indústria com os vídeos do Momento IA na indústria. Não deixe de inscrever-se no canal e compartilhar. Não ficou mais parecido com um ser humano? E aqui no caso, esse ser humano que está falando, ele chamou de Isabela. E você pode também mudar aqui o idioma. Muito interessante. Em um vídeo futuro, eu ainda vou mostrar como que tecnologias de text-to-speech funcionam. Eu vou treinar uma voz, vai ser a minha, e depois vou pegar a voz de um colega, e nós vamos fazer a nossa voz falar a partir do computador, né? O text-to-speech com a minha voz. Isso vai ser muito interessante, talvez, em campanhas, né? Campanhas de marketing, onde você pode pôr uma voz que você quer compartilhar, mas essa voz não tem tempo. Às vezes é o diretor da empresa, não tem tempo para ficar gravando vídeos, né? Parabenizando todo mundo. Bom, aqui no IBM Watson você também pode fazer isso, só que agora não vai ser de graça. Você vai ter que comprar, né, pacotes de processamento de inteligência artificial para customizar o treinamento da voz, que seria essa parte aqui, ó. Para distinguir sua marca, você pode utilizar uma voz específica aí que você quer para poder falar os textos. Olha que interessante, né? Sabe aquela URA, né? Aquele central de atendimento, você pode personalizar isso desta forma. Uma outra coisa muito interessante que eu vou mostrar para você aqui com o IBM Watson é o contrário.
Uma coisa é eu escrever e o computador falar. Agora eu vou escrever e pedir para o computador saber se o sentimento daquela escrita está bom ou se está ruim. Se eu estou falando algo que é negativo ou algo que é positivo. Isso é muito interessante para análise de chat, né? Eu tenho, por exemplo, um sistema que é um bot, é um chat online, onde as pessoas, o sistema dispara campanhas de marketing e as pessoas devolvem se elas estão gostando ou não, se querem mais informações ou não. Mas algumas utilizam mensagens um pouco pejorativas, às vezes, não querem receber. E aí, como é um volume muito grande, é muito difícil de pedir para uma pessoa acompanhar as respostas. Então, neste caso, eu utilizei um sistema parecido com esse que eu vou mostrar para vocês. Ele reconhece o humor, o sentimento que está por trás daquela mensagem. E a partir disso, ele classifica se aquele número que eu mandei é um número que está aceitando aquele tipo de marketing ou não, para que eu, se for um número que não está gostando, está mandando mensagens pejorativas, ruins, negativas, eu não mando mais marketing para eles. Economizo com o não envio daquela mensagem e também não incomodo a pessoa. Aqui eu vou fazer um experimento, né? Vamos lá colocar um texto aqui, edit text, e falar assim: olá, não gostei do produto. Ele quebrou no primeiro dia. Vamos pedir para ele analisar esse texto. A classificação é uma classificação negativa. É um texto que, de acordo com o que está, que foi analisado, é um texto que não está falando coisas positivas. Ou então, vou editar o texto. Por favor, não quero receber mais mensagens deste tipo. Por exemplo, pede para analisar novamente. É negativo. Não, pessoa, ou seja, é uma mensagem negativa. Ou então você pode ter mensagens positivas, como por exemplo, olha só, o produto que comprei funciona muito bem. Recomendo. Análise do texto, classificação, é uma mensagem positiva, olha que legal. Bom, dessa forma você consegue, né, automatizar o processamento de mensagens. Tem um projeto que eu participei também, que utilizou esse tipo de tecnologia, mas juntamente com o que transforma voz em texto, que foi acompanhar o atendimento de call center. As pessoas estão lá no atendimento, eu transformava as vozes, né, as ligações todas em texto, gravava em um banco de dados os textos e também processava o sentimento daquelas mensagens para classificar aquelas que poderiam ser mais prováveis gerar um churn para a empresa. Churn é justamente quando o cliente cancela o serviço. Então, muitas vezes, você liga uma ou duas ou três vezes reclamando sobre o serviço, não é isso? Antes de decidir cancelar. E aí, às vezes, a empresa mesmo não tem recursos para conseguir monitorar esse tipo de situação, porque você está ligando lá para o atendente que não está conseguindo resolver seu problema. Então, a ideia desse sistema foi justamente classificar as emoções e aí avisar os gestores responsáveis sobre a possibilidade daquele cliente em específico desistir do serviço, criando assim, aumentando o churn, né? É um termo que toda empresa que trabalha com esses produtos baratos que vende na internet morre de medo, né? Porque da mesma forma que contrata pela internet, também cancela rapidamente, e aí a gente chama isso de churn. Bom, o IBM Watson possui muitas outras funcionalidades, como reconhecimento visual, né, reconhecimento de objetos em imagens, assim como nós fizemos nos vídeos anteriores. Ele também reconheceria o capacete, reconheceria EPI, reconheceria pessoas. Então, se você precisar de utilizar a inteligência artificial e está com medo de ter um time especialista nisso, você pode contratar serviços da nuvem que trazem para você essas funcionalidades. Hoje eu apresentei para você o IBM Watson. Em episódios futuros, eu trarei outras empresas que também vendem esse tipo de produto. Não é interessante? Não deixe de comentar aí sobre o que você está achando. E sempre fica antenado na quarta-feira, às 9 horas. Tem sempre vídeo novo nesse horário. Tem muita coisa interessante que estamos preparando para você. Continue nos acompanhando para aprender mais sobre inteligência artificial e como aplicar na indústria. Até a próxima!